Bom dia, fãs. Bom dia. Acordei agora, boa tarde, né? Tava gravando clipe ontem. Vai, Celtinha, nossa, mano. Eu zoava minha mãe, mano, que quando ela era viva, o Celtinha demorava pra pegar, tá ligado? Agora ele pega de primeira. Deus é maravilhoso, filho. Deus é muito bom, tá ligado? Esse carro aqui me lembra ela, mano. Me lembra ela. Isso aqui é dela. E eu tô indo arrumar a suspensão desse carro, que tá um barulho, tá uma pegação do caramba, filho. Vou refazer tudo. Celtinha, filho. Tá um barulho, eu não sei se vai dar pra ver. Ó, ó. Eita, civequeira. Ó. Não sei que barulho que é, filho. Quebrar a suspensão, velho. Ó, ó. Até medo, velho. Ó, ó. Ó, ó. Não sei nem se vai aguentar chegar lá, velho. Caraca, eu tô com medo da porra, mano. Ó. Vou subir o carro pra ver o que é, velho. Ó. Mas sabe qual é legal? Tipo assim, como o carro é meu e eu ando no carro, eu sei que o carro tá diferente. Agora se é tipo pessoas andando no carro, por isso que meus carros quebram, velho. Os caras pegam, ficam andando, não sabe. Isso que é ruim de ter carro de trampo. Carro meu eu sei, olha o barulho que tá. Tô sentindo no volante que tá pec. É isso, galera. Eu trouxe o Celtinha aqui na Kit Pneus. Kit Pneus é uma loja, né, especializada em rebaixar carro. Meu sonho era trazer meus carros aqui. E hoje trouxemos o Celtinha aí. Logo menos é o SI vermelho, né? A gente vai vendo que dá isso aí, mano. Até o dono da loja falou, mano, o Celtinha tá... Caralho, esse Celtinha da Dona Amélia fazendo história nos rolês, velho, ó. Imagina encontro de Celta, velho. Falar com o Celtinha da Dona Amélia. Ó. Ó. Esse Vicão também tá embaçado, hein? Tá solto aí, pai? Contei no mocinética, pá. Soltinha, ó. Tempo de morrer, né, pai? Pô, escapar aqui já era. Entendeu? Aí Será que zoou essa batida aí? Deu nada. Uma apertada aí, dá uma... Mas tá, não, mas tava batendo, pai. Desmontar pra ver aí. Dá pra subir mais o carro pra ver se tá inteiro, pai? Tu trabalha com um carro há quanto tempo, japonês? 20 anos já. Quanto? Mais de 20 anos. Já viu um Celta Turbo, pai? Difícil, hein? Vamos ver se ele tá inteiro. Mais isso aí zeradão. Caraca, ó a parte de baixo do Celtinha. Pai, a suspensão tem que ser daqui, né? É diferenciado, né? Não, o golzinho tá há quanto tempo? Nunca deu trabalho. Caraca, a Celtinha tá inteiro, hein, mano? Freiozão. E aí, fala? Não tem nem o que falar, né, do Celtinha. Olha. Zerado. Então é isso. Suspensãozinha. Deixar aqui na Kit Pneus. E é nóis. Acho que é esse barulho aí mesmo, pá. Não apertaram o pneu, será? Tempo de morrer, pá. O motorzão tá vazando, será? Mas é normal dele, né? Celtinha tá como, fala? Eu tretei com o Juninho porque o Celta foi pra lá e ele diminuiu a potência, né? Achou que não ia descobrir. Aí me representa lá o Eliseu com a camisa da mansão. Eita, foi trincado. Foi trincado, pai. E aí, pai? Quebrou a linha? E os pipas, soltou? Soltei. Legal. Soltei 2 deles no mesmo dia aí. Legal? Da hora que esse pipinha lá. Tamo junto. Vamos brincar um pouquinho aqui. É nóis. Porra, Eliseu é zica, pai. E essa arte aí, pai? Apura? Apura, né, pai? E a mansão Maromba, pai? Salvador da Rima. Salvador da Rima. Guga agora, quem tá O treinando? Guga chegou aí, o Guga aí tá doido. Hein, pai, nós temos que fazer o Guga, pai. Ele tá aí todo dia treinando. Vamos fazer então. Vamos dar moral pra quem dá moral pra gente, né, pai? Salvador tá todo dia, o Kevin tava aí todos os dias. O Lan, trombei no Rio de Janeiro. Kevin, Marx, parceiro, veio, deu uma moral pra gente.
Vamos escolher um canto legal, fazer o Buga e vamos. Tem um Já, já. Embu, tem um Embu. O Bruninho também. O Bruninho tá com ciúme, hein? O Bruninho já queimou ruim porque não quiseram ir bombado, era o cara aqui. Então, daqui a pouco a gente brinca com ele também. Então é isso, pai. E a legenda? A legenda é a pura, hein? Já lá. Pai, sabe o que eu ia fazer? Eu vou falar pra tu? Ah, A gente vai ter que escrever umas frases ali, umas palavras ao redor do coração. Pecado, macho, mentira, falsidade, traição, cobiça. faz coração pesado. Isso, é que deixar mais leve. Verdade, honestidade. O Guga tá na pressão, mano. Olha o celular dele. Tá pura, pai. Tá animando? É honestidade, verdade, bondade, ajudar o próximo. E a frase pura aí, né? Com certeza. Vou colocar aí a passagem aqui. Falando em golpe. Não falei nada. Se doeu por quê? Falei você. Oxe, tá se doendo. Você não colocou essa porra na boca, né? O quê? Boca. Vou ler uma coisa pra você que mandaram pra mim. De boca? Hã? De boca? É. Parabéns pela sua transformação labial, que você prova umas mulheres corajosas, enquanto as muitas só preferem ser cativante com os olhos homens. É que tua beleza é natural sem boca. Confia. Mas tá inchada, não é que ficou? Ai, você não gosta. E a arte, gostou? Não, a galera tava no grupo, Gabi. O que a galera tava no grupo falando, Gabi? Das minhas artes. Eu quase falei pra tu ser abduzido, velho. Por quê? Tá doendo aqui. Só por causa das minhas artes legais. Eu gostei da tua arte, tá? Cemitério. A casa é sua. Pai, tu vai gravar clipe assim, viado? Não, só passando uma voz ali. Fazer uma música e já vou trocar a roupa e a gente vai pra lá. Sabe cantar a sua parte? Tem que decorar, pai. Visão brava também agora. Aqui tem de tudo, né, pai? Tem até... Falando em golpe, aqui me aparece ali, ó. Falando em golpe. Por quê? Mas é treino, né? Roupa de treino. Roupa de treino? É. Bota o cão arrependido. Mas falando em golpe, pai, sai mulher até do... Sai uma do bueiro, a outra do encanamento. Deu ruim pra tu, hein, pai? Deu ruim pra tu, hein? Postou em story dançando, felizão. Conta aí, pai. Deixa ele contar. Pô, não sacanear não, mas só que Saiu o correndo. cara saiu correndo, mano. Saiu correndo chorando pro quarto ali. Eu fiquei com dó, mano. Você é louco, cara. Eu fiquei com dó. bonito, cara. Tá doendo. Fiquei com dó, mano. Fiquei com dó. Ela falou que eu tava pegando a mulher. Eu falei, tá louco. Eu falei, não tô pegando ninguém não, rapaz. Por uma dança, porra. Eu falei, eu só fui Eu ia ficar brava. Aí agora Sua namorada ia gostar? ia dar B.O. Tá vendo? Mas por que? Não tem problema. A gente dançou? É coisa de mulher, eu acho. É, mas é trabalho, né, mano? Tem que entender, tipo assim, não tem nada além disso. Tipo, vem ali pro vídeo, pronto, acabou. Todo mundo Eu sabe falei que pra ela deve que só ser. foi só o Eu não é, vídeo. velho. Ele falei pra E ela você aprendeu a dançar onde, que eu ia pai? gravar. Não, eu O cara é dançava baiano, antes. pai. O cara é baiano, tá? Há 5 anos atrás eu tinha um grupo de dança. Eu dava Então tu vai fazer TikTok aqui, pai. Vamos terminar. O cara jogou a capoeira lá em cima, armou a rede. A minha rede já tava armada. Vocês tinham Não, zoando não, nessa para, rede. pai, para. Já achei a O rede que era uma rede? Não, armou. O cara é baiano, o cara já jogou capoeira, armou a rede e deitou, mano. Não sei Mentira, já se tava é armado. coisa E tu cultural. faz a dancinha, pai? É, eu danço, cara. Quer dizer, eu dançava há 5 anos atrás. Não sabe o que, pai? Achei? É swing, né? Caramba. Mulher. E aí, pai? Botar no Ô, clipe louco, aí, ó. É pro clipe não, pai. Hoje. Já era. E aí, vai querer ouvir o trechinho, pai? Cadê? Música de Marona. Tá sem beat, ó. Nas antigas era zoado por não ter o shape da hora. As minas nem olhavam, os caras tiravam onda. Magrelinho, excluído por todas as classes. Chama Sofri o Condor muito pra por um gravar tempo, mas mudei a realidade. Transformei meu ódio em Que ele força, vai pistolar, dar mentindo. fora. Pareci com shape que tu não consegue explicar na festa. Tô bugando tudo, o pé treino tá nativa. Diabo Verde já bateu e tá fazendo a brisa.
Saco pro shape da camisa, elas pirando no monstrão. De carro importado, tô roubando atento. Impossível não olhar com essa cara de assustada. Lambecão sempre na veia, tô metendo marcha. Saco o shape da camisa, elas piram no monstrão. Ombreira quadrada, bugando todos bailão. Isso no beat vai ficar mais massa. Vai ser o quê? Vai ser beat do quê? Funk? É não, tipo o Eminem com... Cadê a caixinha com de um som, negócio pai? Pega lá diferente. pra nós ver. Pô, que da hora, pai, ó. Então chama o Codorna pra ele participar desse seu frangão aqui. Quem foi, ô Bocono? Deixa com a minha boca. Seu homem mandou até a frase pra mim: mulheres não sejam submissas aos homens. Não, mas é questão de beleza universal, pô. Mas essa questão pra dar uma hidratada, pra dar uma cor, entendeu? Mano, tu Por que colocou... você não faz no seu? Eu, tá maluco, já tenho boca pra caralho. Pode falar aqui uma coisa que o trabalho foi difícil, não só pela arte, mas pelo tempo que tava tenso. Olha aí como é que eu tava trabalhando hoje. Suando, pai, espirrando. Não, calma aí. Mano, Porra, é aquela, pai, as meninas dançando. mano, dançando do meu lado aqui, com eu pintando aqui, ó. Saindo tudo torto. Aí é foda. Você é casado, velho? Eu? Sou nada, solteiro. Solteiro? Oi. Meu Deus, quem são os doidos aí? Fox e... Só golpe, pai. Foge Só disso, golpe. pai. Dá Bora. Pensa em coisas boas, pensa na... A vida do cristão tá difícil. Pensa na pena, honestidade, bondade, luz. Pai, regata da mansão, pai. Pega lá? Pegar. O short de treino da mansão também. Falando kitzinho da mansão, a galera de Fortaleza tá tudo pedindo lá, viu? Se eu não levar nada pra lá, tô assado. Então né? nem vai embora, pai. Fez o logo da mansão aqui também, né? Então é isso, galera. Acompanha. Vai ter clipe pesado dos meninos aí. E pai, MD Chef tá aí na casa, pai? Você viu aqui, ó? E aí, pai? Eu tô de nada. É o... Tá usando a caixa do Google, pai. Tá o Guga, tá treinando? Isso mesmo. Então vamos esperar. Vai lá se trocar então, velho. Beleza. Só passar uma voz rapidão.